aí galera, tudo bom? Daniel Saraiva com vocês, diretamente para o canal Clube Mundo Rodoviário. E apresentando essa raridade comigo, Kelson Sereno. E aí, Kelson? Vamos lá, né? Vamos mostrar essa raridade, né? Tá matando muita gente de inveja. É. Os invejosos plantão. Mata aí, ó. CMA Scania. Galera, nós estamos aqui com o CMA Estrelão Scania K124. Olha o barulho da máquina. Olha o ronco, olha o ronco. Mostra o coração da máquina aí pro pessoal, Kelson. Oh, a gente não podia mostrar um CMA sem mostrar o motor em pleno funcionamento. Galera, isso é um presente para os nossos internautas, para vocês que estão aí há 3 anos acompanhando o canal Clube Mundo Rodoviário. E para os fãs de Cometa, né? E para os fãs de Cometa também. Querem saber onde estão os ex-estrelões que rodaram muitos anos, né? Em São Paulo e tudo mais. Tá aqui, ó, um deles tá aqui, ó, veio direto de Barão de Monte Alto, Minas Gerais. Aqui, lembrando, tá, vamos mostrar. Sim. Lá de Espinosa. O detalhe das lanternas, essas lanternas são espetaculares. Isso é ônibus americano. Não é as carroças que a gente tem. É. E o detalhe aqui do jogo de lanternas. Olha. É um espetáculo. Isso aqui na estrada é show. Vamos. Aqui, galera, tem a tomada de ar e o filtro de ar. E o radiador, ele fica na posição diferente do que normalmente ele fica. Ele tá aqui colado na grade do lado esquerdo. Normalmente ele ficava aqui, ó, apontado pra cá. Detalhe dos rebites na carroceria. Olha as janelas. São janelões. Janelões coladas, né? Coladas. Abre esse compartimento aí pra nós, Kelson. Aqui do cubo de roda, das rodas de alumínio. De alumínio. A suspensão a ar, a bandeja aqui da suspensão. Os balões, né? Os balões também. Tá? E esse compartimento aqui, que é o Kelson Sereno? Ele tem, ó. Aqui é o tanque. Aqui que fica o tanque. Olha aí, o tanque tá com o... Galera, eu tô assim emocionado. Que hoje. Não tá, né? Quem não tá? Quem não tá emocionado? E hoje a gente só pegou a fera, né? Nós pegamos o monobloco, pegamos agora o CMA. Só faltou a gente pegar o Tribus, né? É. O Tribus a gente não achou na reta. Esse compartimento aqui é o quê, Kelson? É do... Ar-condicionado? Ar-condicionado. Aí, galera, o ar-condicionado no Estrelão, ao invés de ficar lá em cima no teto, ele fica aqui nesse compartimento. Compartimento interno, né? Compartimento interno. Lembra muito o Vista Bus da Transnorte. É. Aqui, ó. Detalhe aqui, CMA Scania. Quem comprou foi a Santa Mônica Turismo. Fez uma excelente compra, parabéns. Claro. Cubo de roda dianteiro, né? Cubo de roda dianteiro. E pra quem não sabe o que é CMA, CMA não é Cometa, né, Kelson? Não, não é Cometa. CMA é o quê? É, Kelson, vacilou, dançou. Vacilei. Companhia Manufatureira Auxiliar. Tem que gastar o R. Aqui a gente tem a frente dele com os faróis da época. Ele tem 2 setas.
Detalhe que o para-brisa dele é dividido em quatro. Em quatro, né? Uhum. Os dois maiores e os dois menores. Os dois menores. Na parte de cima. Isso. Então, vamos mostrar aí por dentro? Vamos. Não, antes aqui, disso. Olha o detalhe da porta, galera. Olha que espetáculo. Já. Não, só pra encostar. Aí. Olha só, detalhe que o retrovisor está afixado na porta. Isso. Ou seja, o para-brisa dele é panorâmico e ajuda bastante na visão do motorista, claro, em conversões. E o vidro? Também na porta, que também ajuda nas conversões. Claro. Padrão americano e europeu, que lá na Europa também é assim. Sim. Vamos mostrar, né? Bom, detalhe das escadas. Vou subir a escada. Olha aí. Detalhe aqui que as escadas são largas. Essas escadas têm o tamanho de um ônibus urbano. É. Sabe aqueles ônibus padrão, né? Tipo monobloco 371, ah, UP. Quer ver? Eu acho que Mafezão. Mafezão aqui, ó. Duas pessoas passam, né? Isso, olha, tranquilo. Aqui. É. Banco auxiliar? Isso. Para o guia. Sim. Ou para o segundo motorista. Aqui, B58, urbanos 2. Não tem a escada com essa largura? Pois é. Não fica bem mais fácil para embarcar com cadeirante? Com certeza. Diferentemente do que é produzido hoje, piso emborrachado. Eu só vejo isso, sabe aonde? Monobloco e Mafesa. Pois é. Monobloco e Mafesa. O resto? Monobloco. Só em monobloco eu vejo isso aqui. Olha aqui a alavanquinha do retarder. Depois nós vamos fazer um vídeo do 4 Curiosidades mostrando como é que funciona. Aqui a gente tem o velocímetro com tacógrafo analógico. Aqui a gente tem o conta-giros com computador de bordo, marcador de temperatura, combustível e pressão do ar comprimido. Aqui a gente tem a saída do famoso freio de mão. Freio de mão, tem ali o ar-condicionado. Sim. Aqui a gente tem as teclas do computador de bordo. Sim. Depois a gente vai mostrar como é que funciona. Claro. Aqui a gente tem a válvula de abertura da porta. Ar-condicionado. Sete marchas aqui no Comfort Shift. Tá, galera? Oito com a ré, né? É. Aqui a gente tem um CD player. Nós temos aqui as teclas da carroceria, de iluminação e tudo mais. Ficha técnica? Onde que tá a ficha técnica, Kelson? Aqui, ó, na sua frente. Ah, Kelson. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó, componente, manufiteira, auxiliar. Modelo aí, ó, CMA Cometa. Ele é conhecido como Estrelão, que é o nome popular dele, mas o nome dele é Cometa. E aqui é a ficha técnica da Scania. K724. Pô, toda encarroçadora podia colocar aqui, né? É. Aqui a gente tem o painel digital, Moptec. E vamos mostrar lá no interior? Deixa eu abrir a porta. Embarque primeiro, Kelson. Abertura da porta. Vamos lá, galera. Estamos agora dentro da máquina. Isso. Né? A carroceria. 46 lugares. Sim. Bem confortáveis, né? Vamos sentar aí um para ver. Como que na poltrona. Aqui a posição normal, como que lá. Ele não vem com geladeira, né? Aí, não tem geladeira, olha aqui. Bem confortável. Bem confortável. Detalhe que a iluminação, ela é aqui, ó, no porta-embrulhos. O porta-embrulhos, sim, ele tem essas barras, mas as barras são vazadas. Sim. Olha aí. Ele tem luz de leitura. Aqui é a luz de leitura dele. Ele tem um carpete aqui. E mostra o banheiro pra gente, que é o som abertura sereno. Abertura do banheiro é interno, igual, tá? Igual da Buscar. Sim. Abertura pra dentro. Pra dentro tá o banheiro. Detalhe do acabamento externo do banheiro, acabamento bonito, pois né, Kelson? Pois é. Aqui, ó. Vamos mostrar a curiosidade aqui, ó. Ah, é o selo da Artesp. Aí, ó, no caso, esse aqui seria o certificado de autorização. Sim. Aqui, ó. Prefixo dele, tá? 7607. Tá? Quadro de informações da Artesp. A luz de leitura aí, ó. Sim, tá até ligada, né? Ó, tô reparando, esses bancos aqui são os mesmos da Buscar, não é não? É impressão minha, Kelson Sereno. Pois é. Tem a logo da Buscar? Não. Mas aqui. O detalhe da coluna ali, ó, segurando a janela. Sim.
que muita gente não conhece como é que é por dentro. É. Aqui o detalhe do alçapão, ele tá lacrado, mas a abertura dele é igual a do aqui, dos maleiros. Sim, sim, ó. Você puxa, né? E depois empurra ele. Isso. Aqui tem fora, a tá? Isso. Aqui sai, tem a saída do ar-condicionado. Normalmente é embaixo. Sim. Aqui na época era em cima. Ah, aqui na sua cabeça aqui, ó. Televisão. Televisão. Assistir jogos da Copa. Isso. Só se for do Brasil, né? Ah, acionamento elétrico, tá? Acionamento elétrico lá no painel. Sim. São duas, tá? São duas, a outra tá aqui. Sim. O que mais que a gente pode mostrar? Ah, fizeram adaptação. Qual adaptação? Carregador de celular. Ah, é. Colocaram inversor de energia aqui, ó. E aí colocaram um filtro de linha aqui. Nós estamos até precisando carregar o nosso celular, né? Aqui, pois ó. É. Hoje você não vai filar não, né? Porque a gente tem que gravar mais coisa, né? A gente tem que andar ainda. Mas normalmente você costuma filar, né? Essa parte sem vergonha. Ah, quando dá, né? Quando dá, né? Então, aí, carro ó, muito... Tem uma rampinha aqui, ó. Piso todo emborrachado. Chega aqui, ele fica plano. Ó, dá pra passar a pessoa tranquilamente. Igual alguns carros, passa. Você tem que passar assim, de né? Lado. E de ainda lado. Murchar a barriga. É, agora esse aqui, ó. Chega mais, Kelso. Você anda normal. Sem. Pois é. Sem atrapalhar ninguém. Andando de boa. Um carro com conforto que esse aqui tem, somente já foi visto por nós em monobloco Irizar, né? Pois é. Vim. Gostou? Gostei. Vai mandar abraço pra quem, Kelso? Ah, vou mandar abraço pro. Ah, vou mandar abraço pro pessoal do sul de Minas, né? Pessoal do sul de Minas. Minas é. Ah, quem mais? Varginha, Machado, Alfenas, Paraguaçu. Um abraço pra todos. Tá? Beleza. E pras meninas? Ah, então, pra todo mundo. Pra todo mundo? Pra todo mundo, tá? E espero que vocês tenham gostado. E pra quem gosta de ônibus antigo? Ah, Márcio Schenker, o doutor Leonardo dos Santos, o Roberto Carlos da Busologia. O Jorge, você não vai mandar abraço o pro Jorge, não. O Jorge, que encontramos com ele nós hoje. Nós encontramos com ele hoje, você não vai mandar abraço pra ele, não. Abraço pro Jorge. Wesley Silva, você não vai mandar abraço pra ele, não. Você encontrou aqui, com ele e não vai mandar abraço. Abraços. Wesley Silva, Anderson, a namorada do Anderson. Ah, Joyce. Joyce. Bruno Santos. Bruno Santos. Stallone e... Minhoca? Não, não é Stallone e Minhoca, você? Não. Cadê Stallone e Minhoca? Cadê você? Estamos de olho. Estamos à sua caça. Então, no mais, gente, curtam, comentem e compartilhem. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Acompanhe a gente pelas redes sociais. Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat e por aí vai. Beleza? É... Continue comentando. O vídeo tá corrido. O sol já foi, nós estamos aqui com o carregador reserva e metendo bronca. Ainda falta a gente filmar panorâmico, beleza? Não. Fui, galera!